Será que você tem feito a tua parte de rei na terra? Aí a tocou da cheia. Glória a Deus, amiga. Alassuma de cama da baixeia, cama da água. Sabe por quê, irmão? Aleluia. Davi quis indagar a Deus. Quem nunca passou fome não sabe o que é fome. Quem nunca passou luta não sabe o que é luta. Quem nunca passou solidão não sabe o que é solidão. Aleluia. Quem nunca passou não sabe. Aleluia. Louvado seja o nome do nosso Deus. Amanda, cama da chegada, cama da raia. Deus vai usar o Davi, irmão, para te colocar de pé na terra. Deus vai te usar o Davi, irmão. Se muitas portas têm fechado, Deus está falando aqui agora que Ele vai usar o Davi para abrir a porta para você. Deus vai usar o Davi para você ser uma pessoa próspera. O próprio Deus vai fazer a obra na tua vida. Aleluia. Bate palma e dá glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Quem crê que assim diga glória a Deus? Glória a Deus. Quem crê que assim diga graças a Deus? Diga, meu Deus. Eu creio na minha vitória. Diga, meu Deus. Diga para o teu irmão, Deus vai colocar você na mesa do rei. Na mesa do rei. Diga, a partir de hoje. A partir de hoje. Tu não vai só almoçar com ele. Tu não só vai almoçar. Tu vai morar no reino dele. Vai morar no reino com ele. Amém, irmão? Amém. Até hoje você só almoçou. Glória a Deus. Mas tu vai morar. Aleluia. Tu não vai almoçar mais com a felicidade. Amém, Jesus. Tu não vai almoçar com a vitória somente, irmão. Tu vai morar com ela a partir de hoje, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Bate palma e dá glória a Deus. Deus, aleluia.